Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Lata Voadora e no vídeo de hoje vamos para o nosso quarto episódio da nossa série tutorial sobre o Little Nav Map. No episódio de hoje vamos falar sobre o planejamento IFR e também mostrar para vocês aí como exportar para o simulador eh, o nosso planejamento e importá-lo em diversas aeronaves que voam por instrumentos, sobretudo aí, aeronaves que utilizam MC e MCDU. Se você ainda não é inscrito no canal, dá essa força para gente, se inscreve e ativa o sininho para ser notificado de todas as novidades do canal. Segue com a gente, roda a vinheta e vamos pro vídeo! vamos então dar prosseguimento aqui ao nosso tutorial. É, para efeito aqui de vídeo, nós vamos hoje usar como saída o aeroporto de Florianópolis e nosso aeroporto de destino será o aeroporto de, do Galeão. Lembrando que o Liranave Map é uma ferramenta gratuita com diversas funcionalidades. A nossa ideia do tutorial é tentar pontuar as principais funcionalidades para que você possa de forma gratuita planejar seus voos e exportar para o simulador. Hoje vamos trabalhar com a parte de instrumentos, lembrando que principalmente para aeronaves de alta performance nós temos aí algumas ferramentas até com que nos entregam parâmetros mais completos como o PFPX que é pago, o próprio SimBrief, que faz um excelente trabalho de planejamento de voo, principalmente quando o assunto é aeronaves de alta performance. Mas o Little Nav Map também pode fazer isso é, e ajuda principalmente quem está iniciando, quem tem pouca familiaridade, por exemplo, com o MCDU, com a FMC das aeronaves, pois ao exportar aqui você vai ter é, muita coisa já pronta no seu MCDU, tá bom? E também serve logicamente para as aeronaves de média performance, ele ajuda muito porque vai fazer o sistema de exportação semelhante ao que a gente mostrou lá no VFR para os diversos modelos de GPS, seja o GNS, o GTN ou o g Vamos então iniciar da mesma forma que iniciamos o vídeo passado, vamos definir os nossos aeródromos de saída, no caso aqui Florianópolis. Eu vou com o segundo botão do mouse e vou definir como saída para o plano de voo. Vou agora para o meu aeroporto de destino. Galeão, botão direito do mouse, definir como destino do plano de voo. Então o 9 Map já traçou ali uma linha reta e agora a gente precisa preparar eh, as fases do nosso voo para deixar esse voo, esse planejamento realmente como ele tem que ser para executar um voo por instrumentos. Então lembrando que o nosso voo por instrumentos ele é faseado, então ele tem a fase da saída ou da partida. Tem a fase do voo em rota, e tem a fase da chegada, e tem a fase da aproximação para o pouso. Então, para cada uma dessas fases, a gente utiliza, se baliza aí por procedimentos específicos. O nosso procedimento de saída são as cartas SID, depois nós temos as ERC, que são as Enroute Charts, que vai é, nos direcionar pelas diversas aerovias, aerovia, seja de baixa ou seja de alta. Depois, nós vamos ter as cartas Star de chegada e as cartas de aproximação, que são as IAC. Lembrando que as cartas Star nem sempre vão estar é, fazendo parte do nosso planejamento, depende muito aí da onde a gente vai sair para onde a gente vai chegar. Dito isso, vamos para a preparação das nossas, da nossa carta de saída. Nosso procedimento de saída lá em Florianópolis. Para isso, a gente vai clicar aqui na janela de planejamento de voo, em cima de Florianópolis. Botão direito do mouse, mostrar procedimentos de saída. Vejam que aqui na direita, na nossa doc de pesquisa, na aba procedimentos, vai aparecer aqui todas as SID disponíveis para o aeroporto de Florianópolis. Para que a gente possa selecionar a SID ou é, filtrar aquelas SIDs que, que vão nos ajudar no nosso planejamento, a gente precisa, logicamente, saber qual que é a pista em uso em Florianópolis. Neste momento aqui do vídeo, o vento lá em Florianópolis de 90 graus com 5 nós, nos faz aí deduzir que a pista em, um, em uso, a pista para decolagem ali, será a 1 no 4. Então a gente tem aqui três opções de seed. Basta clicar em cima delas e você vai ver que é, aparece um preview aqui em azul, que é o preview de como é o procedimento de saída. Então nós temos esse, nós temos esse, vejam que esse é... O GP 1 Alpha ele já enflete para sul, então não é, é para o nosso voo. E nós temos esse aqui, o PUNO 2 Alpha. Veja que o PUNO 2 Alpha ele, tá, ele baliza praticamente em cima da direção geral onde a gente pretende ir. Então, nós vamos selecionar o PUNO 2 Alpha. Basta eu vir aqui no procedimento, vou com o botão direito do mouse, inserir SID PUNO 2A no plano de voo. Vejam que ele já alterou ali. Né, aquela linha reta já se encaixou no nosso procedimento de saída e seguiu. Beleza. E ele aqui no lado esquerdo ele já jogou aqui quais são os fixos. Se a gente der um zoom aqui, a gente vê os fixos que a gente tem que bloquear nessa saída. Né, a velocidade, é, se houver restrições aqui de altitude, vai aparecer também. Isso facilita bastante. Agora nós vamos lá para a nossa chegada no galeão. Então eu vou com o botão direito do mouse mostrar procedimento de chegada. Veja que para o Galeão, como é um aeroporto de destino, ele vai disponibilizar ali na, na direita diversos é, procedimentos, tanto de chegada quanto de aproximação. Ainda mais levando em conta que o Galeão tem aí quatro pistas, quatro cabeceiras. É, vamos dar prioridade sempre para Cartistrar. Então, a gente vai planejar a nossa é, chegada e depois a nossa aproximação. Vamos lá ver como é que está o metade aqui no Rio de Janeiro. Então... Lá, vento 163 com 8 nós, o que nos leva a deduzir que a pista em uso é a UNO 5. Então, a gente tem aqui três opções de estar para a UNO 5. Vamos verificar qual melhor se encaixa na nossa chegada de Florianópolis. Corrigindo, nós temos quatro aqui. Então, temos a epg de UNO Bravo. Veja, ela vem lá por cima. Depois, nós temos a UNO alfa que vem aqui nós temos essa que vai mais a norte ainda lá perto, perto de Barra Mansa e nós temos a Ultibo 2 alfa que já está aqui em cima então né, vejam que essas duas aqui são as opções que mais nos convém ok então podemos selecionar tanto um procedimento quanto o outro logicamente se, se houver um controlador online isso também depende do procedimento que ele vai lhe orientar mas estamos considerando aqui o planejamento em si como tutorial então, eu vou colocar aqui a EPG 2 alfa para o nosso tutorial, vou inserir no plano de voo. Então, mesma coisa que aconteceu lá embaixo, vejam que a linha já vai direto para o procedimento. E agora, se a gente escolheu a estada 1 no 5, vamos escolher a nossa aproximação da no 5. Nós temos aqui o procedimento VOR y o RNAV e o ILS. Vamos de ILS. Para a minha chegada aqui, eu tenho dois tipos de transição. Vamos ver aqui, ó. Eu vou dar um zoom. Nós temos a transição em Eggdut e a transição em Ultibon lá em cima. Se a gente terminou a nossa estar aqui, nossa, nosso fixo final da estar é Egg Nossa transição, logicamente, será em Eggdut. Olha que ele faz um arco e aí ele já vai lá para a longa final para o pouso pela no 5. Então, vejam que tudo fechou certinho, se encaixou. Eu venho aqui na transição que eu escolhi inserir a aproximação pronto então além da estar né, com a transição aqui em epigip ele também né, já setou aqui a aproximação com transição em Egídio tá pronto não ainda falta mais uma coisa lembra que eu falei das fases do voo IFR então nós planejamos a saída a chegada e a aproximação falta a gente definir o voo em rota que não é essa linha reta também se você quiser fazer isso manualmente, ele demonstra, você é, pode verificar na carta aqui, ó, as diversas aerovias, então aqui em cima nós temos aerovias de alta, que são é a Juliet, e temos aerovias de baixa, que é essa cinza mais clarinha aqui, que é a Victor, tá bom? É, e nós temos aqui em cima uma ferramenta que facilita muito o nosso planejamento, né, que é fazer o cálculo do plano de voo, seja em aerovias de alta... Seja em aerovias de baixo, bom considerando aqui a distância do nosso voo e considerando aqui para facilitar, como complemento, eu vou focar a importação lá nas aeronaves de alta performance. Eu vou colocar aqui né, como, é como calcular em aerovias de alta para o nosso tutorial. Então, eu clico aqui no Juliet. Vejam só, ele automaticamente ele foi por cima de aerovias, e aí aqui é. Onde tem esse, esse sinalzinho de mais, a gente consegue verificar a é, descrição do nosso voo. Então, vejam aqui. Né, ele já diz aqui o nosso voo de Florianópolis, já diz a nossa altitude, nosso nível de cruzeiro foi o 290. Né, uh, e aqui ele diz aqui todo o nosso procedimento. Vejam só. Então, a saída foi a Puno 21 um no Alpha, com transição em Edpob. Depois vai pegar a aerovia Upper Mike 671. Vai bloquear o fixo de Anise, vai passar para a outra aerovia, a Upper Zulu 36, vai bloquear NECOP, vai passar para uma terceira aerovia que é a Upper 42, vai bloquear Exoro e iniciar o procedimento lá da STAR do EPG2 Alpha. Então é esse botãozinho aqui, principalmente se você precisa ter essa descrição para colocar numa CARS. Né? É, ou até no próprio plano de voo da VATSIM ou do, do AIVAL então essa ferramenta aqui depois de pronto o seu plano de voo ela vai transcrever isso é, de maneira fácil de ser lida o nosso planejamento de voo, então tá aqui, tá planejado o nosso voo, agora sim, ele está pronto então vejo que a gente saiu daquela linha reta e conseguiu aí agora completar todas as fases, da nossa saída nosso voo por aerovias, então ele utilizou três aerovias a nossa aproximação e a nossa chegada, feito, está pronto o nosso voo, se eu quiser fazer algum ajuste de altitude, né, eu posso vir aqui fazer, ele calculou aqui 29 mil pés, lembrando que eu tenho aquela regrinha do par ou do ímpar, então se ele já me calculou 29 mil pés, pelo rumo que nós estamos seguindo, então agora a gente pode pular para 31, para 33, sempre em números ímpares, se ele tivesse é, calculado ali o 28 que pela regra para a gente iria 28, 30, 32 e assim por diante. Vou manter nos 29 aqui, 29 aqui, que isso não vai influenciar muito no nosso tutorial. Então tá aqui o nosso planejamento. Agora a gente vai iniciar a exportação para diversos tipos de aeronave. Então eu vou usar aqui como é, como exemplo algumas aeronaves que eu tenho aqui no simulador. Então nós vamos fazer a exportação para o Zibo. Vamos fazer a exportação para o iCheg 737-300. Vamos fazer a exportação para o A320 da FlyFactor. E vamos fazer a exportação para o, para o Airbus da Tolls, Também que foi um pedido aí do canal. Para as aeronaves de média performance. Você pode fazer a mesma coisa que foi feito para o VFR. Então é sempre salvar como F, como explain FM11. Se você quer exportar para o GTN, vai vir aqui exportar o plano de voo como GTN. Então, é o mesmo procedimento. Eu não vou fazer esse procedimento de importação pelos GPS para não ficar repetitivo e não tornar o vídeo muito longo. É exatamente o mesmo processo. Então, você faz aqui nesse vídeo todo o seu planejamento e IFR, depois dá uma olhadinha no vídeo anterior, lá no processo de importação no GPS, se você ainda tem dúvida. E aqui a gente vai exportar direto para os FMC, MCDU, para complementar o conhecimento aí é, e ajudar vocês um pouquinho. Então a gente vai vir aqui em arquivos, sempre salve como é x -Plane FM11 porque aquelas aeronaves que utilizam o FMC default do x -Plane, ou o GPS default, por aí vai, ela sempre vai aceitar o ponto FMS. Então sempre tenha um ponto FMS. Quando você abriu aqui, ele já vai abrir Lá, o local correto que é a pasta Explain 11 Output FMS Plans. Eu vou salvar lá e agora a gente vem para as aeronaves em específico. Tá, ele tem aqui diversos formatos de aeronave. Algumas é, aeronaves, por exemplo, PMDG para o pessoal que voa Prepare. Né? como eu falei, eu não tenho profundidade de conhecimento no Prepare nem no FSX. Então, o nosso foco aqui vai ser mostrar para o Explain. Mas o pessoal do Prepare né, tem aqui algumas opções. então Vamos lá, primeiro que eu vou exportar aqui vai ser para o ó, ishag-fpl. Na hora que eu clicar aqui, ele já abriu, para quem tem o ishag aí, ó, ele já vai abrir a pasta da x aviation ishag-737-classic, tá? Então, eu vou salvar lá, essa pasta Corroots, ele já está abrindo direto. O, para o Zibo, é justamente o que eu falei, para o Zibo ele vai utilizar o arquivo FMS que a gente já salvou aqui em cima, bem como para as aeronaves da Tolles, depois a gente vai ver como importar lá vamos ver aqui qual o outro formato que eu vou mostrar para vocês nós temos aqui também exportar plano de voo em corte.in para a flyfactor é o formato do arquivo data lá da flyfactor então eu vou clicar aqui ele vai abrir lá, a pasta é aircraft flyfactor a320 pasta data o arquivo está aqui dentro então, se você não, se não abrir direto nessa pasta, basta você seguir o caminho que está aqui em cima. Vou salvar. Ok. Feito isso, eu já, já fiz a exportação então em fms.11, já fiz a exportação para iShag, já fiz a exportação para FlyFactor. Lembrando que tanto o Zibo quanto o Tollis, ele vai é, carregar pelo ponto .fms. Então, vamos agora para a nossa importação desses planos. Antes de a gente iniciar a nossa importação dos planos IFR, eu gostaria de convidar quem ainda não conhece, conhecer a nossa página, latavoadora.com.br. Lá você encontra um pouquinho mais sobre o nosso serviço de suporte para Explain, né a otimização, é feito a consultoria técnica, a instalação de melhorias visuais, resolução de problemas é, e diversas outras demandas aí que podem surgir com as diversas particularidades de cada cliente. Então, se você quer saber um pouquinho mais, basta acessar lá o site, no menu suporte aqui explica em que consiste o serviço, como contratar e qualquer dúvida ou né, para agendamento da contratação do serviço, basta vir aqui na parte inferior direita do site, né, clicar aqui no símbolo do WhatsApp e contactar a gente para tirar sua dúvida ou fazer o seu agendamento do suporte. Lembrando que o site a gente também tem uma área de downloads, tem a nossa loja onde a gente tem produtos aí do nosso parceiro Paulo Ricardo, Mega São Paulo, sucesso aí para X Plane, é, o Joinville também do Paulo Ricardo. E temos aí o produto nosso carro-chefe, aí que é o Brasil Foto Real em alta resolução. Então, é, se você ainda não conhece, corre lá para conhecer o nosso site. Vamos então seguir aqui na nossa importação dos planos de voo. Vamos então iniciar pelo Zibo ZiboMod, nosso 737-800. Então eu vou vir aqui em FMC, vou vir aqui em posição inicial, rota, e aqui onde tem o campo route. eu vou colocar o nome que ficou gravado lá no meu arquivo .fms S B F L e logo em seguida o aeródromo de chegada Serra Bravo Golf Lima. Venho aqui no segundo botão da esquerda, no campo CorRoute e clico. Pronto. Ativei executei tá lá nossa nosso plano feito no Lilanov Map importado aqui no Zibo então ele já mostra aqui a pista 14 que é a nossa saída se a gente vier aqui em legs já estão aqui todos né, os nossos fixos nossas nossos nossos procedimentos de saída com as restrições né, e todos os fixos aí da rota Planejado, logicamente, né, você tem que dar uma repassada, ver se não tem nenhuma descontinuidade, fazer toda a conferência. Mas você vai ganhar logicamente um tempo absurdo, né, tendo em vista que já foi importado todo aquele nosso planejamento. Vamos então para a nossa segunda aeronave. Então, tô aqui com o Airbus da TOLS. No caso aqui, o A321. Eu não tenho o A319. Mas eu creio que seja o mesmo processo Então você vai vir aqui Vai clicar aqui no FMGC E vejam que aqui na parte superior Esquerda já tem aqui x -Plan Load Basta você clicar E ele já vai listar aqui na tela Todos os planos de voo que a gente tem Para ser importados aqui Pelo nosso MCDU Então eu vou vir aqui né? Cliquei em SBFL SBGL, vejam que ele já carregou né? E aí eu vou completar logicamente os outros aqui, Cost Index, Cruzeiro, mas vejam que os nossos fixos já estão todos lá setados no nosso MCDU. É, mais uma vez, isso aqui é um processo de importação. É, é importante que você confira o seu MCDU, que você complete com os dados que o planejamento do voo em si não nos dá. Né? Então nós temos diversos outros dados, nós temos que colocar aqui, Dados de peso, de combustível. que a gente importou aqui foi simplesmente o plano de voo. Ele vai fazer você ganhar bastante tempo e não precisar ir setando fixo por fixo, é, saída, chegada, etc. Nossa terceira aeronave será o A320 da FlyFactor. Então, vamos aqui no MCDU. Vamos aqui em init. Então, nós temos aqui. É, na parte superior esquerda também um campo chamado co-route né? C-O-R-T-E e é aqui que a gente vai utilizar para importar o nosso plano feito lá no map então a gente vai colocar aqui nosso aeródromo de saída naquele mesmo padrão vamos dar sequência e colocar o nosso aeródromo de chegada vou simplesmente clicar aqui em co -Rute veja, né? Ele já localizou o nosso o nosso plano e está já importado aqui. Então aqui nas pernas nós temos já aqui então a nossa pista uno 4, né? Nossos fixos já todos lançados no nosso MCDU. Só basta conferir, preencher logicamente o restante dos dados de planejamento, é, conforme eu falei na nave passada e é, se ganha mais uma vez muito tempo no lançamento de dados aqui no MCDU. Bem, vamos lá então para mais uma aeronave, nossa última aeronave aqui, o ISHEG 737-300. Então vamos lá em rota. Também temos aqui o Kurut, vamos seguir o mesmo padrão do Kurut aqui. Serra Bravo. Fox da Lima, Serra Lima. Vejam, né? Carreguei, né? Vou ativar, executar e o nosso plano já está importado. Então, vamos aqui nas legs, Vocês né? podem ver lá, então, já o nosso plano com todos os fixos aí importados. Lembrando que isso é uma importação daquele planejamento, né? principalmente no uso do MCDU e do FMC tem diversos outros parâmetros que você precisa conferir, inserir, é um atalho e um ganha tempo para aqueles que é, desejam utilizar o Leonardo Map como é, ferramenta de planejamento. Mais uma vez, lembrando e deixando bem claro, existem ferramentas como Simbrief, como PFPX, que você consegue planejar para essas aeronaves de alta performance principalmente é, você consegue dar um, um resultado mais completo em questão de planejamento. Mas tem gente que gosta de lidar com o Leonardo Map apenas com o Leonardo Map, tem gente que gosta do Simbrief, tem gente que usa os dois. Você pode, tendo o conhecimento aqui adquirido no tutorial, né, direcionar aí para onde você preferir. É, espero que tenha ajudado. Infelizmente eu não tenho como fazer essa importação em todas as aeronaves. Em mais aeronaves, pois são as aeronaves que eu tenho disponível para exemplificar para vocês. E se você quer voar, fazer o seu planejamento IFR para usar nas aeronaves de média performance que utilizam G1000, GTN ou GNS, né, é o que eu te falei antes. Basta você fazer o planejamento aqui que a gente ensinou no início do vídeo e o processo de importação idêntico ao que foi feito no vídeo anterior. Com isso a gente termina, a princípio, essa nossa série de Learn NavMap, a não ser que a gente futuro aí apareça alguma nova funcionalidade, alguma alguma dica que vale a pena aí continuar a série, mas a nossa ideia inicial era isso aí, era fazer esses quatro vídeos para dar é, o direcionamento. É, certamente se a gente começar a olhar ali no NavMap, vamos se descobrir mais coisas, vamos ver mais funcionalidades, mas era dar um ano para ambientar vocês aí. Nessa ferramenta bem completa e bem bacana, que é um projeto free. É, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, dê essa força pra gente. Se você quer ficar sabendo das novidades do canal, ative o sininho e você será notificado toda vez aí que algum vídeo novo foi postado. Valeu galera! Em breve a gente segue aí com novos vídeos, é, novos tutoriais. Um grande abraço, fui!